O termo cura quântica eu conheci pela primeira vez com Deepak Chopra. Desde então eu me aprofundei nesses estudos e venho promovendo para as pessoas que me acompanham a experiência de viver em curas quânticas. Como Jesus nos ensinou, Jesus dizia, foi tua fé que te curou. Ele estava dizendo, tem algo dentro de você que cura a nível celular e é uma cura instantânea. Por isso que eu estou muito entusiasmado e empolgado que a partir do dia 17 de setembro, 17, 18, 19 e 22, nós estaremos realizando juntamente, eu e minha esposa Eveline Carvalho, a primeira jornada da cura quântica. Cada dia dedicado a uma cura. Cura é física e psíquica. Nós vamos trabalhar. Vamos trabalhar a cura emocional e a cura a nível celular. Vamos trabalhar a cura mental e a cura epigenética. Vamos trabalhar também a cura espiritual e a cura sistêmica. Então vai ser algo extraordinário. Cada dia um tema, cada dia um conteúdo, cada dia um atendimento com a reprogramação quântica celular para que você vivencie uma pessoa se curando e as pessoas que estarão dentro desse campo também estarão se curando. Eu convido você para entrar agora no nosso grupo VIP da jornada da cura quântica para que você possa ter um conteúdo para a sua vida toda e você possa significar o seu potencial de autocura, como Jesus nos ensinou, e eu vou mostrar exatamente esse caminho e você vai ter na prática essa possibilidade de mergulhar fundo na cura que existe, o potencial de cura que habita em você, né? Clique em saiba mais ou clique diretamente no link do grupo de WhatsApp e nos vemos lá.